Não tem como eu cobrar deles, sem eu já ter passado por isso. Você pode até conhecer o caminho, mas você andar pelo caminho é diferente. Não tem como eu exigir deles, saber que eles estão dando o máximo, sem eu já ter feito isso pelo menos uma vez na vida. Fala galera do Integral TV, estamos aqui eu e o Cruz, e hoje chegou o grande dia, hein? O dia da vingança. O dia que vocês tanto esperam. O dia que o monstro vai cair. O dia que o monstro Fabrício Pacholok vai deitar no chão e nós vamos fazer a selfie famosa. O que ele fez a gente sofrer todos esses meses, a gente vai pôr em prática hoje no treino aí. Vai sair daqui se arrastando. Enquanto ele não estiver engateando, a gente não vai arregar. O treino é só para a hora que ele cair. Diz que era 11 horas, você chegou meio-dia, cara. É, galera, vocês pediram, chegou o dia. Cruz e William vão fazer o leg day pra mim. Vou mandar aquele pré-treino. Mas vou fazer uma proposta pra eles. Eu não vou treinar sozinho, né? Os caras vão me esculachar. Então vai ser assim, eles comandam o treino, mas eles vão fazer junto. Eles vão pensar bem duas vezes antes do que eles vão escolher. Negativo. Negativo, mestre, é só você. Ele mesmo achou que a gente ia treinar junto, mas hoje é só ele que vai pra faca. Vocês têm que treinar a perna, cara. Os caras têm que treinar a perna. A galera pediu pra só você treinar. É a sua vez, gente. É a tua vez, Pacho. A gente vai descontar toda a raiva que a gente tem guardado em você hoje. O povo quer, cara. O povo clamou, cara. A gente só... Nós vocês vão me treinar. Vamos te treinar. Mas treinar. Vamos fazer junto? Não. E como que é? Tu nunca treina junto com o meu treino de perna de vocês? Aí outra história. Depois, cara. Uma coisa por vez. E outro vídeo. É. Então a gente vai ter que acabar o meu treino e fazer o treino de vocês. É. Será que eu vou aguentar? Toma mais um scoop de água. Tinha mais algum compromisso hoje, assim? Tinha planos pra tarde ou... Tinha. É. Já tá no verbo correto. A gente já vai pedir o alvará pra Ju lá, pode ficar tranquilo. Então vamos lá. Já posso saber o que é? A gente vai sentir como que você vai dar a resposta ao treino. Durante a série a gente vai vendo e vai mudando. Cara, onde que vocês aprenderam isso? Ah. Aprendemos com o melhor, cara. Vamos lá, né? Posso descer? Pode. Ei, acho que eu vou pedir demissão, cara. Pedir demissão. Como é que tá a lombar, moço? Tá boa? Tá boa. Ah, só pra saber. Se não estivesse ruim, nós ia fazer igual. Vou alongar. Eu não faço, hein? Vocês estão ruim. Mas é que o jogo mudou hoje, mestre. Vou soltar flexores e quadril aqui, que daí minha lombar fica um dia. Comi bem cedo, pra não dar esse gostinho pra eles. Pode aquecer. Deu umas 30. 50, né? 50? 50, né? Um dia os mais felizes da minha vida. Eu também. Eu tô muito animado, cara. Nossa. Primeira carga bem leve, fácil. Opa, tranquilo. Mas quem disse que tá fácil? Não, tá fácil, pô. Vou fazer 3 séries de 50 repetições aqui. Pode ter os intervalos ali, né? Igual ele faz com a gente, mas é 3 séries de 50 pra começar. Não tem problema mas... você pagar picadinho, tá? É, mas aí você vai parar 5 né? segundinhos né? E vai retomar de volta. Né? Cara, onde vocês inventaram essa merda? É, onde, né? Isso. O Robson nem foi embora, cara. Ficou aqui. Vamos? Vambora. Vai. 5. 6. Bora. 7 lá em cima. Vamos. Vai.
Vai! Vamos, vamos! Vai! Vai, vai! Respira, respira, falta 11. Vamos! Vai, vamos, vai! 3, vai! Vai! 5, vamos! 6, vai! 8, vamos! 9, segunda série concluída. Vamos na primeira, né? Primeira? Ué, outra, já foi 2 de 50? A outra foi aquecimento, né? Vamos! Bora, bora, bora! Vamos! Vai! Vamos! Vai! Vamos! Duas! Vamos, vamos! Primeira. Dois, três, quatro, vai! Bora! Vamos, vamos. Sai 10, sai 10. Vamos, vamos. Vai. 4, 5. Vamos. 6. Vamos. Vamos. 2. Vamos. Metade já foi, hein? Vai. Vai. Foi. 1. Um, vamos. 2. Vai. 3. Vamos. Vamos. 7. Vamos. 35. Foi. 2. 4. Vai, vamos, bora, bora, vai, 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 vamos, vamos, movimento, vamos, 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 vai em cima, vai, vamos, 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 agora no 10 já. Já tava tudo fodido. Isso aí. Só mais uma. Só mais uma. Bora. A gente promete que é só mais uma. Só mais uma. Os quadrinhos são travados. Vamos. Isso. Vai sim. Melhor de todos. Vamos. Vai. Vamos. Vai. Vamos. Vai. 15, né? 15. Vai sim, vamos! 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 Vai! Vamos! Três! Vai! Força! Mais um lá! Deu 10 agora? Deu 10, 25. Bora, na metade chegamos, vamos! Vamos! Tem um quadril, mano. Tem um quadril, mano. Tem um quadril! Vamos, vamos! Vai! Vamos! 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 Vamos lá em cima! Vamos! Vamos! Não desiste! Não desiste! Vai! Vai! Boa! Então finalizamos o primeiro exercício aí. Deu pra sentir mais ou menos como ele tá. Agora vamos começar o treino de verdade, né? Bora! Eu não tô com coronavírus, tá? Tenho hernia de hiato durante o treino, começa. Qual que é agora? Vamos pro leg agora. Sim, né? Legzinho, né? Bom. Vamos deixar uma assim pra ele movimentar mais um pouco. Movimentar bem o aquecimento. É. Vou parecer. Sete, controla a descida. Controle, mano. Controle. Controla, controla. Vamos, vamos. Mais 4. Fácil. Então vamos fazer, vamos falhar primeiro normal. Fazer umas 10, 15 ali, acho que vai umas 15 e sai. A gente faz umas 5 negativas, 5 positivas e parciais, né? Fechou.
Então umas 30 no total, acho que ficava. 5 positiva lenta e 5 negativa lenta? Isso. E daí fecha nas parcial. Fecha nas parciais. 15 primeiros normais. Primeiro até a falha, né? Quando estiver falhando ali a gente muda a cadência. Depois que falhar normal, não sai 15 na positiva lenta. Não, daí 5. 5 de um, 5 de outro. Tá, mas acho que a subida lenta não sobe depois de falhar normal. Que iniciar. Tá. Parou, vai. 2, 3, 4, 5, desceu, não pare, 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, vai, 2, 3, 4, 5, vai, vamos, 2, 3, 4, 5, agora forte, agora, vai, vai, completa, 3, completa, vamos, vai, 6, 7, era 10, pô. Parciais? Era 10 normais, mais 5 parciais. Pô, ele tá malando, cara. Ele tá jogando esse negócio de discutir o treino pra ele descansar mais, velho. Você que mandou acelerar. Todo mundo ia acelerar, mas eu não falei o número. Ele não mandou mudar da completa pra parcial. Foi bem. Mas não saía 10 lento. Não sai. 1.0? Pô, 1.0 era legal, hein? Caraca, em sardinha. Sacanagem, 1.0 agora. Fazer 1.0 então? 1.0. Vamos lá. E a hora que ele falhar no 1.0. Parcial ainda? Parcial, né? Zauri, né? Perna é o que separa o bodybuilder, né, cara? Completo e depois o parcial. Isso aí, ó. Aí sim. Ei, tem que dar 30 repetições, o contexto geral todo. 3, vai. Como? Isso. Bora, bora. 2, 3, foi. 2. Vamos. 2, 3, foi! Bora! 2, 3, foi! Vamos! 2, 3, foi! Boa! Vamos! Vai! Vai! Boa! Sai mais! Vamos! Vamos! 2, foi! Sai 3 dessa! Vamos! Vai! Boa! Vamos! Vamos, monstro! Vamos! 2, 3, foi! Mais uma! Foi! 2, 3, vai! Isso! Vai, direto agora, vamos! Foi! Vai! Agora, vamos! Vai! Completo, vamos! Isso! Vamos! Vai! Mais uma! Respira! Respira, respira! Respira. Parcial, moço! Vai! Aí! Vai! Vai! Vamos! Vamos! Pra mais 5! Mais 5! Deu! Caraca! É o dinossauro, é foda, velho. Só tem com esse monstro aí, vai ter que ser com tiro de 12. Falhou. O quadríceps daí começou a fritar posterior do glúteo, pra caralho. É uma sensação de morte. Olha aí, ó. Pega o pulmão ali. E aí, William? O que vamos fazer? A última, vamos botar a carga e fazer um drop, né? Mais 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
cinco. Vai, cinco, cinco. Vai, vai, dá pra mais, dá pra mais. Vai, vai. Vamos. Vai. Mais duas. Mais uma. Isso aí. Segundo exercício concluído. Opa! Isso é pra você. E aí, pessoal, será que ele vai cair ou não vai cair? O segundo exercício ele já ajoelhou. Será que nós vamos conseguir tirar uma serra com ele, ele no chão hoje? A hora que despenquei demais, senti um pouco. Mas tá bom, você deixa eu dar uma. Você foi o que nós passamos, cara. Você dá releva nós no limite, mano. Chega a fritar até o antebraço ali. Mas o bicho é muito cavalo. Esses agachamentos aqui é muito ruim pra ti, né? Tu falou, né? Eu tenho que ver, testar e ver. Dependendo, tem dias que minha lombar permite, tem dias que não dá. Já sentiu ali, né? Porque tipo, livre, sem dúvida, impossível, não tem como. Na pessoa aqui um Smith, né? Mas. Smith nem combina com o meu. Passada, né? Com as mas é passada depois, né? Passada é o grande finale, assim, né? Eu acho que dá pra gente tentar aqui. Aí eu vejo como que tá a lombar. Vou tirar o canto. Abriu nas últimas ali, ó. O dedão acho que quase saiu. Ele tá ganhando tempo, tá, hein? Tá ganhando. Aqui é 2 minutos. 10 segundos, ó, tá fora. Ó, até ali vai. Ah, mas tá bom. Tá bom pra caramba. Só preciso que ele dá um... Um tanquinho. Uma aliviadinha, só pra não tá. Pegar lombar. Beleza, então vamos lá. Vamos. Vai. Bora. Drop? Não, tiramos, vamos tirar 25 para aliviar bem a primeira, pra depois tiramos mais 15. Vamos lá, vamos lá. Sangue no olho agora, hein? Vamos. Frio. Forte. Boa, baixo. Vamos lá. Boa. Vai. Forte. Vamos. Bora. Vai, vem dali, vamos! Não desiste! Vamos! Mais duas! Aí, respira. Tira e faz lento. Lento, vai. Segura. Um, dois, três, quatro. Forte! Isso! Segura. Mais duas lento. Vamos, duas, vamos! Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Cinco, mais uma! Vamos! Acelera, vamos. E sem regras agora. Vamos, 10, 7, 6, 5, 4, bora. 3, 2, 1, vai. Caralho,
Agora eu sei porque ele é tão psicopata com a gente. É. Ele é sadomasoquista mesmo, velho. Mas agora pegou mais uma. Boa. A hora que deu algumas aceleradas ali, mas a brutalidade perde a estabilidade. Ele pegou um pouquinho. É o último? É o último. Você promete? Prometo. Vai e volta e acabou? Não. Vai e volta, tira uma corrente. Vai e volta, tira uma corrente e vai e volta sem nada. Caralho. Caralho. É isso aí. Mentaliza no Fabricio, hein? Se não pode. Tô aposentado. Quer dar mais uma água ali? Mais uma aguinha. Surpreso, na verdade, eu achei que não ia tão longe assim, não. Eu também achei. Tá de parabéns. Oh, tipo,
Muito, todas as expectativas. Olha, eu me senti um bosta agora, velho. Vomitou e continuou, cara. Agora vem a parte ruim, né, cara? Porque ele agora vai ficar com raiva da gente e vai querer fazer o mesmo com nós, né? Até pior. É, galera, isso aí. Não tem como eu cobrar deles sem eu já ter passado por isso. É. Você pode até conhecer o caminho, mas você andar pelo caminho é diferente. Não tem como eu exigir deles saber que eles estão dando ao máximo sem eu já ter feito isso pelo menos uma vez na vida. Aquela sensação de vômito que você que vai desistir, que já deu. A hora que você dá a vomitada, passa. A hora que parece que a perna não vai dobrar na passada, você dobra as primeiras e vai. É isso que vai fazer o resultado. O quão além vocês conseguem fazer. O quão além vocês conseguem ir. E aqui, na Integral, a gente quer mostrar pra vocês isso aí. O treino sério, o treino de verdade, a superação. É isso que a gente quer passar pra vocês. Valeu. Baixo. Parabéns aí, cara. Parabéns, Baixo. Ô, William, chega aí. Isso aí você tem que gravar. Deita aí, pode deitar agora. Qual é a frase? Eu amo meu trabalho, hein?